Olá, Petrópolis. Olá, assinante da Rede Petrópolis de televisão. Olá, amigo internauta do Facebook, do YouTube e demais redes sociais. Está começando mais um programa da série Dossiê História, programa eminentemente cultural. Estamos fazendo o primeiro programa do ano, hoje, dia 8 de janeiro de 2020. Nossas reprises serão sempre veiculadas aos domingos a partir de 9 horas da manhã. Se você, meu amigo, não for assinante e não tiver o sinal de acesso à programação da Tech Cable, você poderá assistir o nosso programa na página da Rede Petrópolis Televisão no Facebook. Pode ainda rever as nossas reprises através do Play Store do seu celular e acessar a Rede Petrópolis Televisão. Pode ainda, nossa programação já transmitida, você poderá revê-la no YouTube. Para acessá-la, digite no campo da pesquisa do YouTube o nome do programa Dossiê História. Abrindo a página, clique na logomarca do programa e ali você pode selecionar o tema em ordem cronológica de apresentação. E não esqueça de dar um like se você gostou, né, no YouTube, e a produção do programa agradece. Lá você encontrará temas variados, sempre direcionados à informação de notícias, assuntos históricos, culturais, políticos, inclusive a pesquisa acadêmica e ao entretenimento do internauta. Nosso programa, ele tem por objetivo a provocação de temas históricos, políticos, da atualidade e do passado. Hoje, como falei, dia 20 de janeiro de 2020. Perdão, hoje é dia 8 de janeiro. 8 de janeiro de 2020 é o 8º dia do ano em nosso calendário gregoriano. 345 dias para vivermos no ano de 2020. E o primeiro quadro do nosso programa é o Pensamento do Dia. Ouse, vamos lá, Clarice Lispector, vamos mostrar aqui o texto, não sei se o texto está aí. Ouse, arrisque, não desista e saiba valorizar quem te ama. Esse sim merece seu respeito. Quanto ao resto, bom, ninguém precisou de restos para ser feliz. Clarice Lispector, que nasceu em 1920 e faleceu em 1977. Portanto, ela viveu 52 anos, morreu muito precoce, muito nova. E esta frase encerra um pensamento voltado à autoestima, ao poder de ser feliz, sem dependência afetiva com quem quer que seja, conclama a coragem, a iniciativa de construir a própria felicidade ao lado de quem se respeita e é respeitado pelo outro. Portanto, o grande mote desta frase é a coragem de enfrentar a dependência afetiva e eliminando esse fantasma que às vezes destrói uma vida e destrói a felicidade de pessoas que se apegam numa dependência afetiva sem medir consequências. Vamos conhecer também um pouco de Clarice Lispector. Ela nasceu com o nome de Chaya Pinkchasvona. Pinkchasvona, nome complicado, Lispector. O Lispector é o sobrenome dela. Ela foi escritora e jornalista ucraniana naturalizada brasileira, autora de romances, contos e ensaios. Pertenceu ao terceiro tempo modernista. Considerada uma das escritoras brasileiras mais importantes do século XX e a maior escritora judia desde Franz Kafka,
Morreu em 1924. Obras com o Processo e a Metamorfose. Foram dois livros que ele escreveu, o Processo e a Metamorfose. E Franz Kafka também foi um pensador, filósofo importantíssimo do final do século XIX, início do século XX, e deixou um legado cultural muito grande. Bom, com relação ao dia na história, teria que ser o dia 8 de janeiro, mas acabamos fazendo o dia 20 de janeiro. Então, vamos citar os fatos e os eventos que ocorreram no dia 20 de janeiro na história. Era o imperador romano Caio Décio Augusto, entre 249 e 251, vou pedir para passar aqui o busto do Caio Décio, imperador romano. Ele inicia uma perseguição generalizada aos cristãos em Roma. O Papa Fabiano foi, inclusive, vítima, martirizado. Décio tinha desconfiança do poder crescente dos cristãos e resolveu persegui-los. Construiu templos pagãos e reforçou os cultos e sacrifícios do passado em todo o Império. Não se conformava de ver os templos pagãos vazios e as igrejas cristãs cheias de seguidores. Por isso, empreendeu a 8ª perseguição geral contra os cristãos. O Papa Fabiano foi um dos primeiros a sofrer o martírio. A crueldade empreendida por Décio nesta perseguição lhe deu um lugar na história comparável ao do imperador Nero, que foi um imperador que deixou uma imagem extremamente negativa na história das civilizações. Ele morreu em 251 na Batalha de Abrito, na antiga Mésia, hoje Bulgária. Lutou contra os godos que haviam invadido a província, foram derrotados e o imperador morto. Aliás, ele foi o primeiro imperador romano a ser morto por um exército de bárbaros em batalha. Continuando aqui, o nosso dia 20 na história, 1265, da nossa era cristã, primeiro parlamento inglês a incluir não só os lords, mas também os representantes das principais cidades. Realiza seu primeiro encontro no Palácio de Westminster. Está aí a foto, onde funciona até hoje o parlamento inglês. Olha só o que é a tradição e o conservadorismo. Já em 1265, eles já estavam lá. Agora conhecido como Casa do Parlamento, um dos maiores do mundo. 1000 salas... e 5 quilômetros de corredores. A tutela, ou seja, de quem cuidava, de quem tinha a responsabilidade de cuidar deste imóvel, era do Lorde Camareiro Mor. Por acordo com a coroa, o controle passou para as duas câmaras. Em 1965, algumas áreas ainda permanecem com a tutela do Lorde Camareiro. Pois é, meus amigos, uma democracia construída aos poucos, a Grã-Bretanha e a Inglaterra, particularmente, ela deixou um legado muito importante para o mundo, que foi uma democracia construída aos poucos, com base na experiência do dia a dia, forjando sempre uma história gloriosa de tradições e de cultura. A Inglaterra nunca se desviou do seu caminho, nunca teve costumes abruptamente desviados do seu desenvolvimento cultural. Por isso, ela é, até hoje, uma rocha em matéria
de cultura. E em determinados momentos da humanidade, a Grã-Bretanha foi um grande aliado da humanidade, prestou um grande serviço, não só na resistência a Napoleão, como também na resistência na Segunda Guerra Mundial. E teve um fator decisivo também na Primeira Guerra Mundial. Então, a Inglaterra e o Reino Unido deixaram experiências fantásticas para o mundo, para a história, com essa tradição, essa fixação na tradição. E é assim que a humanidade tem que caminhar no amadurecimento dos seus estados nacionais. Porque não se pode mudar violentamente a experiência que se tem de um dia para o outro. Vide o exemplo do que aconteceu na Venezuela, do que acontece no Brasil, sistematicamente nossas leis estão mudando ao sabor das conveniências de cada presidente da República, de cada grupo político que domina o contexto. Na Grã-Bretanha não tem isso, no Reino Unido não tem isso. É uma tradição monárquica, uma rainha, um monarca que dá o equilíbrio com o seu poder moderador, investiga e cobra dos seus primeiros ministros, o governo está separado do chefe de Estado, então há um equilíbrio e uma segurança muito grande. Então vemos aí, 1265, essa democracia vem sendo construída. Passou por alguns percalços, mas acabou vencendo todos eles. Vamos agora adiantar aqui o nosso tempo. 1890, oficializado o Hino Nacional do Brasil. Então vamos lá. Será que você sabe, eu lembro, de quem foi que compôs a música do Hino Nacional e quem foi que compôs a letra do Hino Nacional? Vamos conhecer um pouco da história do Hino Nacional. Ele foi oficializado como Hino Nacional do Brasil no dia 20 de janeiro de 1890. Ele foi composto por Francisco Manuel da Silva, a melodia, música e a letra por Joaquim Osório Duque Estrada. Manuel da Silva, Osório Duque Estrada foi um poeta, crítico literário, professor e ensaísta brasileiro. Ele expõe opiniões, críticas, ideias acerca de determinados temas. Isso é a definição do ensaísta. A filosofia, a religião, a política, a moral, comportamento literário, a literatura e a cultura. Esse era o ensaísta Joaquim Osório Duque Estrada. Mas vamos falar um pouco do Francisco Manuel da Silva, que foi quem compôs a letra. Está aí a foto dele, né? A gravura. Ele era aluno do padre José Maurício Nunes Garcia, talvez o maior nome da música colonial brasileira, e de Sigismundo von Neocon. Esse Neocon era um pianista, um músico muito conceituado na Europa, austríaco, naturalidade. E o padre José Maurício de Nunes Garcia aprendeu o violino. Ele foi o maior músico da era colonial. Ele estudou violino, violoncelo, órgão, piano e composição. Teve diversas denominações antes do título. Posteriormente, foi chamado hoje o hino. Antes de ser o hino oficial do Brasil, ele foi chamado de hino 7 de abril, em homenagem à abdicação de Dom Pedro I. Nós já tivemos oportunidade aqui de narrar o incidente do dia 7 de abril,
que houve uma revolta contra Dom Pedro I, ele foi obrigado a abdicar. Ele já estava mais preocupado com Portugal do que com o Brasil. Então, encaixaram esse hino como um hino em homenagem à abdicação, porque houve uma festa muito grande com a abdicação de Dom Pedro I. Depois ele foi chamado de Marcha Triunfal. E, por fim, o hino nacional, que foi adotado pelo Brasil a partir de 1890. Até então, o que se tinha como o hino do Estado brasileiro, o hino do Império, chamado hino do Império, era o que é hoje o nosso hino da independência, que foi composto pelo Dom Pedro I. Esse padre, José Maurício Nunes Garcia, ainda bem jovem, ele escreveu um Tedeum para o príncipe Dom Pedro, que depois veio a ser o imperador Pedro I. O Tedeum é o Tedeum, né? Uma pronúncia melhor, é o hino cristão usado em liturgia católica. Parte de ofício das leituras, da liturgia, das horas, uma oração, a liturgia das horas é uma oração pública e comunitária, oficial da Igreja Católica e outros eventos solenes. Esse padre, quando escreveu o Te Deum para o Dom Pedro I, Dom Pedro lhe prometera financiar o aperfeiçoamento de sua arte musical na Europa, mas não conseguiu cumprir a promessa e, em vez disso, nomeou-o para o cargo de diretor musical da Capela Real, sendo bastante ativo. Naquela época, Dom Pedro I teve muitos, inúmeros problemas para resolver logo após a independência do Brasil. E, dentre eles, o grande desafio foi a situação financeira do Brasil. Tivemos que pagar uma dívida grande a Portugal e assumir uma série de compromissos com a Inglaterra e, com isso, ficamos atrelados a uma série de problemas. E o Dom Pedro I acabou tendo que renunciar ou abdicar do trono em favor de seu filho, porque ele não aguentou, não resistiu às pressões políticas da época. Agora, voltando aqui ao nosso padre, José Maurício Nunes Garcia, o padre José Maurício, uma coisa que ele deixou na história bem marcante foi o Conservatório do Rio de Janeiro, que ele fundou, a origem da atual Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Quer dizer, hoje ela pertence, essa escola, a Universidade Federal do Rio de Janeiro, que forma grandes artistas e grandes artífices da música clássica e da música popular. Agora, vamos avançar um pouco mais no tempo. 1917. Muito interessante também isso aqui. Foi lançado em disco a música que se chama Pelo Telefone. Você já deve ter ouvido falar dessa música. E é considerado o primeiro samba que foi gravado no Brasil. Esse samba, essa letra e essa música, ela foi registrada na Biblioteca Nacional em 1916. E a gravação foi logo em seguida, em 1917, porque a música conseguiu um sucesso fantástico. Havia outros sambas na época. Só que essa música caiu no goto da população. E aí, logo em seguida, no ano seguinte, houve a primeira gravação de samba no Brasil. Essa música, ela foi registrada por Ernesto Maria dos Santos, o Donga, que é o autor da música, como gênero de samba. E a gravação teve a letra cantada por Baiano. O samba chegou a ser proibido em 1918, aqui no Rio de Janeiro. E a polícia vivia atrás dos sambistas porque era considerada uma diversão
que causava discórdias e conflitos. Imagine, então, se eles tivessem inventado o funk naquela época. Como é que não seria, né? Então, nós vamos agora ouvir, numa gravação original de 1917, a letra e a música. É um áudio, não tem imagem. Telefone. Mas vamos lá. Samba carnavalesco. Vamos lá. Para Casa Edson, Rio de Janeiro. Chefe da folia, pelo telefone, manda me avisar que com alegria não se questione para se brincar. Ai, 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 é deixar mágoas pra trás, oh rapaz. Ai, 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 fica triste se é capaz de verar. Ai, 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 é deixar mágoas pra trás, oh rapaz. Ai, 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 fica triste se é capaz de verar. Tomara que sua pai, pra não tornar fazer isso, tirar amores dos outros, depois fazer teu pedido. Ai, se arrolia, senhor, senhor, se embaraçou, senhor, senhor, é que a vizinha, senhor, senhor, nunca sambou, senhor, senhor, porque se samba, senhor, se arrepiar, senhor, senhor, põe perna bamba, senhor, senhor, mas faz gozar, senhor, senhor. Piro me disse, se o morcego visse, não fazer tolice. Eu então saísse dessa esquisitice, me disse, não disse. Ai, ai, a estátua de ideal triunfar. Ai, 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 vivo o nosso carnaval sem rimar. Ai, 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 a estátua de ai, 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 vivo nosso carnaval sem rimar. Se quem tira amor dos outros, por Deus fosse castigado, o mundo estava vazio e o inferno habitado. Queres ou não, vir pro cordão, é ser folião, senhor, senhor, de coração, senhor, senhor, porque este samba me arrepiar, põe perna bamba, senhor, senhor, mas faz gozar. Por bom de gosto, mostre-se disposto, não procure encosto. Tenha o riso posto, faça alegre rosto, nada de desgosto. Ai, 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 tanto samba com calor, meu amor. Ai, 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 pois quem dança não tem dor nem calor. Ai, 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 tanto samba com calor, meu amor. Muito bem, então essa aí foi a música Pelo Telefone, considerada o primeiro samba a ser gravado no Brasil em 1917. O samba de autoria do Donga é de 1916. E essa cantoria aí foi do Baiano, que era um cantor da época. E, como eu havia falado, foi proibido em 1918, porque o samba foi considerado uma música
uma diversão que causava discórdias e conflitos. E estava começando a se movimentar a nossa sociedade, né, republicana da época, arrebentando os grilhões do comportamento mais formal, né, do período da monarquia. E logo depois, em 1922, veio a primeira mostra de arte moderna no Brasil, onde já começa a primeira geração, a despontar a primeira geração de artistas e tal. E aí o Brasil entra, vamos dizer assim, na era da modernidade do século XX, modernidade entre aspas, né? Porque, na realidade, nós fugimos do nosso conservadorismo e começamos a arrebentar grilhões demais, e hoje nós estamos numa ladeira sem freio, né? E o carro disparado, andando a toda velocidade, está difícil de dirigir esse carro. Mas vamos em frente. Agora, viajando no tempo, vamos mais à frente, no dia 20 de fevereiro de 1941. Foi a criação do Ministério da Aeronáutica no Brasil. A FAB, a Força Aérea Brasileira, foi formada quando os ramos aéreos do Exército da Marinha, a FAB não existia, então a Marinha tinha sua aviação e o Exército também tinha sua aviação. E eles foram fundidos em uma força militar única. Ambas as forças militares remanescentes, Exército e Marinha, transferiram seus equipamentos, instalações e pessoal para a nova Força Armada. Quer dizer, a FAB, então, ela vem oriunda das duas forças. Inicialmente, ela foi chamada de Forças Aéreas Nacionais e depois foi colocada com o nome de Força Aérea Brasileira, a FAB. Mas a FAB, ela foi, como eu falei aqui, fundada em 1941. Ela é mais antiga do que a Força Aérea Americana. A Força Aérea Americana é de 1947. O primeiro batismo de fogo foi a participação na guerra antissubmarino no Atlântico Sul. E aí nós temos a foto dos aviões. Esse avião era o que fazia o patrulhamento nas costas brasileiras. E esse aqui foi um avião americano, que era da Força Aérea Brasileira, que operou na Itália. Os nossos pilotos dirigiam esses aviões aí. Então, como eu falei, o batismo de fogo foi a participação na guerra antissubmarino no Atlântico Sul, por ocasião da participação do Brasil na Segunda Grande Guerra. E na Europa, como integrante da Força Expedicionária Brasileira, que lutou ao lado dos aliados na frente italiana. Hoje, a Força Aérea Brasileira tem 77.454 integrantes e opera em torno de 627 aeronaves. A maior força da América do Sul e a segunda na América após a Força Aérea dos Estados Unidos. A FAB é a mais antiga, como eu já falei aqui, do que a Força Aérea Norte-Americana, pois esta fora criada somente em 1947, em 18 de setembro de 1947. A primeira Força Aérea do mundo foi a inglesa, em 1918, depois a italiana e a francesa, em 1920. Então, estamos aí vendo a foto do avião, do caça monomotor que operou na Itália e vamos ver aqui qual é a foto que está no vídeo. É aquela foto, essa aeronave operou na Itália e a outra operou aqui no Atlântico Sul, nas costas brasileiras. Então, muito bem, encerramos aqui o nosso dia na história, que seria o dia 8 de janeiro, mas acabei colocando o dia 20 de janeiro, um erro indesculpável, mas enfim, os erros acontecem. Desculpe aí pela produção. Muito bem, vamos ao jornalismo Dossiê História e eu vou pedir a vinheta.
Bom, vamos começar então pelo Lulinha. O Lulinha, filho do Lula da Silva, o ex-presidente Lula da Silva, hoje presidiário solto e proximamente voltará para a prisão. O Lulinha fez uma fortuna imensurável nesse país, aproveitando-se de uma série de vantagens que obteve quando seu pai era o presidente da República e vantagens essas de manipulação de dinheiro público, de lavagem de dinheiro, de uma série de coisas que aconteceram durante o governo Dilma e o governo do próprio pai dele. Ele amealhou uma fortuna imensurável. E você vai ver um vídeo e áudios que falam do potencial das fazendas do Lulinha, que são muitas, mas aqui nós vamos focar em uma só. Uma única fazenda lá em São Félix do Xingu, no sul do Pará, que é uma mega fazenda, uma fazenda que tem 100 mil hectares. Ora, 100 mil hectares dá para você criar um boi por hectare, comendo grama, gordo, saudável, uma carne tenra. Sabe lá o que é isso? 100 mil hectares? Pois é. Então nós vamos mostrar aqui toda a sujeira do seu Lulinha junto com o seu pai e aqueles outros bandidos, empresários que participaram. Então vamos ouvir aí o vídeo. Ah, nessa fazenda, o carregamento foi de 40 mil bois. Levou 5 dias para carregar, foram mais de 100 caminhões. E só isso aí deu para ele mais de 100 milhões de lucros. Vamos lá. Jesse, impressionante essa imagem aí da fileira dos caminhões, das carretas, né? Acho que não é só por causa de uma ameaça de invasão. É porque começaram a mexer com o Lulinha agora. Então eles querem, acho que, desmontar o que está montado para diminuir provas e etc. Mas realmente é uma tristeza, né? Esse cara tinha que estar na prisão há muito tempo junto com o pai. Ô, Beto! Conheço tudo aquilo lá, tem um tal de Antônio Lucena, conhecido como Antônio Maranhense. Foi mora aqui em São Paulo, na cobertura, mora em redenção, é cheio de negócio. É o que comprou todas as fazendas para o Daniel Dantas. E, por consequência, para o Lulinha e para o Duda Mendonça. A fazenda Rio Dourado é uma delas, doutor. A fazenda Santa Bárbara lá, do meu amigo Benê Mutran, a outra, comprou as maiores, doutor. Megas fazenda, tudo de 100 mil alqueire para cima, é mega fazenda. Então é muito boi, doutor. O senhor sabe que lá é uma cabeça de boi por hectares. Uma fazenda em São Félix tem 100 mil hectares? Tem lá seus 80, 100 mil boi, doutor. Engorda, natural, quando sai um pouquinho de boi, sai 5 mil, precisa 30 carretas. Entendeu? É isso aí, doutor. 50, 100 carretas. E lá está o JBS, que é o Freeboy, e o Mafric. Os dois monopólios que só mexeram até agora na Freeboy, a maior de todas, que há 10 anos atrás era um simples atacado de carne, desse Carlos Molina, que é o Mafric, ninguém mexeu ainda, doutor. O cara de um simples atacado de carne sobre lá do campo virou o segundo do mundo, competindo com o Freeboy. Vai ver quem é que está atrás, BNDES, quem é os donos? Ninguém fabrica tanto dinheiro assim rápido. E como que lava dinheiro? Comprando fazenda e pagando por fora, fazendo escritura baixa e lavando dinheiro com boi. Só otário não vê isso, doutor. O mundo inteiro sabe, até os índios analfabetos sabem disso, doutor. Não sei o porquê, o senhor lembra da Operação Satiagrado Dantas? É isso aí, doutor. Vandal, estou há 40 anos lá, Vandal. Conheço tudo, não é papo furado. Daniel Dantas, aquele Duda Mendonça, compraram um caminhão de fazendas lá para lavar dinheiro.
compra a fazenda de 50 milhões, faz escritura de 5, não valia nada as terras no papel. Aí compra boi com dinheiro por fora, põe lá dentro, vende o boi para o frigorífico, pronto, paga o imposto, esquentou o dinheiro. Uma vergonha, Vandal, uma vergonha. Monte de fazenda, todo mundo sabe disso. E o Lulinha é aquele gênio que está junto. Até as os bordel sabem disso. Só a Polícia Federal, o governo que não sabe. É, moçada, eu morei muito tempo no Pará. Eu tinha, trabalhava com boi lá na região de São Félix do Xingu. E um amigo meu que tem umas carretas lá, tem 4 carretas daquela bitrem de carregar boi. Está embarcando agora, acabando de embarcar, na fazenda do filho de Lula, lá em São Félix do Xingu, no sul do Pará. Tem 40 mil boi de 18 arroba para embarcar. Isso vai dar mais ou menos 100 milhões de reais, dinheiro quente. Está sendo embarcado agora. Diz que tem fila lá para embarcar a carreta de 5 dias. É chegando e saindo para o frigorífico. Aí, ó. Bota na mídia aí, ó. É o seguinte, a carne, durante umas semanas atrás, ficou supervalorizada no mundo, porque houve uma crise internacional no mercado. A China teve problema de saúde e higiene lá com o seu rebanho de porcos, né? E deve ter também um rebanho de boi. Houve problema na Austrália também com saúde. Na Europa também houve contaminação de rebanhos. Então a carne faltou e o mercado era todo comprador. Então eles estão vendendo esses bois aí. Mas tem um outro fator que também... tem que somar a esse fato aí. É que a Polícia Federal, o Ministério Público Federal e os inquéritos que estão aí na Justiça Federal contra o Lulinha, eles estão num encalço para pegar o Lula. Tráfico de influência, lavagem de dinheiro, utilização de dinheiro do BNDES para fazer essas transações, essas negociatas. E teve também muito dinheiro roubado de outros segmentos do governo durante a gestão Lula e Dilma. E esse dinheiro estava lá fora e tinha que ser esquentado. Então eles esquentaram esse dinheiro, repatriando o dinheiro através dessas transações de boi. Então estão lavando o dinheiro. E a justiça está em cima. Então, com a pressão muito grande, eles agora... estão começando a desovar esses bois, vendendo, aproveitando o mercado externo, que está todo comprador, e ao mesmo tempo lavando o dinheiro e legalizando. Quer dizer, só aí nessa operação são 100 milhões de reais. É dinheiro para dar e vender. Essa é a situação do Brasil. Então, o desmonte da fazenda parece que tem como causa a ampla investigação do Ministério Público Federal. Vamos ver o que vai acontecer daqui para frente, né? Esses fatos que foram colocados aí no áudio, que eu acoplei a essas imagens recentes, tem uma origem lá atrás, né? Os fatos que são comentados nesse vídeo, que são historiados nesse vídeo, se refere à pouca vergonha do governo da Dilma e do Lula. Não é fato de agora, eles estão se referindo a fatos lá atrás, né? Que agora, com o governo Bolsonaro, essas vantagens todas, essas mordomias que eles tinham e esse acesso irrestrito ao dinheiro público, acabou. E agora, sabe como é que é o dinheiro, né? O dinheiro, quando a fonte seca, se o sujeito não souber fazer o dinheiro, ele vai embora, né? Tem muito empresário que depois que perde as suas mamatas, suas tetas, ele não consegue sustentar o negócio depois, né? Porque é um negócio que está viciado, que nasceu dentro de uma coisa errônea, errática, viciada, então fica difícil para administrar com eficiência e obter lucro. Então esse aí é o caso, né? Envolve Daniel Dantas, Duda Mendonça,
E eles compravam fazendas de 50 milhões, de 100 milhões de reais, por 5 milhões. E aí lavavam dinheiro, pagavam 5 milhões, faziam uma escritura barata, né? Porque eles não tinham dinheiro para... E pagavam por fora. Pagavam por fora. Com o dinheiro roubado do governo federal. Muito bem, então vamos seguir em frente aqui. Temos um outro assunto, que é o Trump. Trump, em entrevista coletiva, fala sobre os ataques do Irã às bases militares americanas no Iraque. A morte do chefe militar da milícia terrorista, que foi eliminado essa semana, ele estava de passagem pelo Iraque, ele estava vindo da Síria, onde ele foi cumprir algumas missões lá terroristas, deve ter matado gente pra caramba lá, e aí ele, de volta para o Irã, passou no território do Iraque, mas ele já estava sendo monitorado há muito tempo. E essa eliminação dele já era para ter acontecido algum tempo atrás. As operações foram abortadas, porque algum problema deve ter acontecido, né? Ou então, no risco de não dar certo, eles suspenderam essas operações. Até que, finalmente, na semana passada, eles resolveram ativar essa operação e executá-la. E executando a operação, com sucesso, eliminaram. Jogaram uma bomba através de um drone e acabaram com a história do Qassem Soleimani. Qassem Soleimani, o nome dele. Que não era general, nem era militar de carreira, nem coisa nenhuma. Ele simplesmente era um terrorista e fez carreira num órgão terrorista, que é aquela guarda lá do regime dos iatolás, né? E esse homem espalhou morte e desgraça pelo mundo afora, inclusive aqui na América do Sul. Matou gente pra caramba lá na Argentina, naquela bomba que estourou numa sinagoga, matou 80 e tantas pessoas inocentes na sinagoga. Foi ele, Soleimani, que articulou isso tudo. E ele vinha articulando também contra a Arábia Saudita, que é... A Arábia Saudita tem um affair, uma questão com um outro país árabe, que é o Iêmen. E o Iêmen luta contra a Arábia Saudita, e sofre os reveses dos seus soldados lá, que terroristas, que estão sempre atacando a Arábia Saudita. E uma situação que se pode concluir disso é que o Oriente Médio está dividido, né? Os muçulmanos não estão todos unidos. Então, eu não vejo como a região, sem o apoio unânime dos muçulmanos, esse conflito crescer a ponto de se tornar, de ter uma dimensão maior, uma dimensão universal, global. Ele vai continuar sendo um problema local, específico. E eu acredito que o Irã não vai resistir muito tempo e vai esquecer esse assunto, porque o Irã não tem capacidade para ter uma briga com os Estados Unidos, um confronto direto, armado, uma guerra aberta com os Estados Unidos. Não tem. E nem a China, e nem a antiga, o que sobrou da antiga União Soviética, hoje a Rússia, teriam disposição para poder endossar as ações terroristas, cruéis e assassinas do Irã. A China está muito voltada hoje para os seus empreendimentos capitalistas. Ela está se tornando capitalista. E a Rússia deixou de ser comunista há muito tempo, embora o Putin faça
uma pirotecnia, mas no fundo, no fundo, o que ele quer é a paz e o progresso da Rússia. Então, nenhuma dessas grandes potências vai endossar o que está ocorrendo lá no Irã. Não acredito. O Irã, na realidade, ele blefa com o Ocidente. E aí, entendido, blefa com os norte-americanos. Haverá, sim, algumas ações específicas que o Irã vai tomar contra os Estados Unidos. Inclusive, internamente. Eles vão tentar atos terroristas dentro dos Estados Unidos. Fala-se também de um risco de ocorrer alguma coisa aqui na América Latina, especificamente no Brasil. O presidente Bolsonaro deu um apoio, vamos dizer assim, ao Trump, de uma maneira indireta, mas o nosso apoio foi institucional. Hoje, o presidente Bolsonaro justifica a sua solidariedade aos Estados Unidos com um argumento bem plausível, bem forte. Nós sempre estaremos contra o terrorismo. O ato de terrorismo é ato de assassinato cruel de pessoas inocentes. E está inscrito na nossa Constituição, esculpido, vamos dizer assim, um artigo em que o Brasil, que a nossa Constituição consagra, total rejeição ao terrorismo. Está lá na Constituição Federal. Então, não se justifica essa atitude do Partido dos Trabalhadores e de seus líderes de apoio a um órgão terrorista, de apoio ao regime dos iatolás, que é um regime de terroristas, e essa guarda islâmica que o Soleimani comandava, que era eminentemente terrorista. Ele não era general do exército. Esse cargo de general é um cargo que foi criado para essa guarda lá deles. Tá? Então, na realidade, o Irã blefa com o Ocidente. E não há chance do Irã provocar um conflito global. Não vejo essa posição. Pode ser que eu me engane, Deus queira que eu não me engane, mas eles não têm frente para lutar com os Estados Unidos. O governo dos iatolás é um governo de irresponsáveis e inconsequentes. E o Trump assegura que, enquanto for presidente, o Irã não terá capacidade de ter arma nuclear. E isso é uma verdade incontestável. O Trump não vai deixar. Ele é um homem determinado. E, no final da história, o Trump extrai dividendos da crise para o sucesso de sua reeleição, já dada como certa pelos comentaristas políticos internacionais e até alguns brasileiros também. Portanto, essa história do Irã não me parece que vai longe. Se for, pior para o Irã, porque aí ele vai ser invadido, vai acontecer no Irã o que aconteceu no Iraque. E como aquele povo vive num regime repressivo, matam-se mulheres, matam-se homossexuais, matam uma série de minorias que tem lá, dissidentes políticos, no momento que o regime do Ayatollah cair, o Irã vai fazer uma festa. Essa é a realidade, vai fazer uma festa. Meus amigos, essa é a minha opinião. Então, nós tínhamos hoje uma entrevista com o Cauã, que é um menino de 11, 12 anos, que viria hoje aqui do Rio de Janeiro para cá para ser entrevistado. O Cauã, ele é artilheiro do time do Vasco no Sub-13. Eles recentemente disputaram um campeonato mundial em Miami. Miami tem lá uma liga que dá muito valor, muito prestígio aos jovens. Os Estados Unidos, de uma forma geral, valoriza muito os jogadores mirins, né? Aqueles que estão começando a base.
E eles ganharam esse campeonato mundial, ganharam lá de times da Espanha, Barcelona, Real Madrid, Portugal, enfim, chegaram na final e ganharam, disputaram. E esse menino, Cauã, é o artilheiro ou vice-artilheiro do time nesse campeonato. Quer dizer, ele é artilheiro do time, mas nesse campeonato mundial ele foi vice-artilheiro. Eu hoje entrevistaria ele, ele e o pai estariam aqui. No entanto, me ligaram dizendo que o Rio de Janeiro tinha caído um dilúvio e que era aconselhável não subir a serra até mesmo, porque também houve uma série de enchentes hoje aqui em Petrópolis, né? E uma série de problemas de toda a ordem, inclusive teve um prédio do município que pegou fogo, né? Na Barão do Rio Branco. Então, tem muita gente que ainda não sabe, que vai saber dessa história amanhã pelos jornais, mas eu já estou adiantando aqui que teve um prédio da administração do município e pegou fogo ali na Barão do Rio Branco. Teve uma árvore também que caiu na rua 13 de maio, parece que tem uma outra que está ameaçando cair. Enfim, esse aí é o contexto. A rua 13 de maio, se por um lado sofreu esses embates aí das chuvas, por outro lado também a rua teve o privilégio de descansar do barulho que os botequins e os bares da rua 13 de maio oferecem a nós outros moradores daquela região, principalmente depois da meia-noite. É incrível isso. Até meia-noite vai bem. Até 11 horas vai bem. Meia-noite fecham os bares. Os consumidores dos bares, na sua grande maioria, vão embora para casa. Pegam o seu carrinho, em silêncio, vão embora. Hoje pegam a sua moto, fazem um barulhinho e tal e vão embora. Mas aí fica um resíduo de pessoas que vêm de comunidades que não estão acostumadas com o centro histórico, né? Confunde o centro histórico com a bagunça de algumas comunidades, São Alto, que também sofrem, moradores de comunidade também sofrem, porque lá é baile funk, mas não sei o que, tá, tem muito morador que sofre, é vítima dessa barulhada toda. Só que no centro histórico, o pessoal grita, vai contra. Então, faz-se um carnaval com relação a essa história. E aí começa ronco de moto, a noite toda. Essa turma de comunidade que fica na 13 de maio, estou me referindo a esses, tá? Não as comunidades em si, de uma forma geral, mas aqueles que ficam, que são de comunidade, depois da meia-noite, gritam, berram, brigam, xingam, cantam. E os que estão de moto roncam, fazem questão de roncar. E quando passam no meu prédio, então, aí eles roncam mais ainda. Então, somou tudo. Agora teve um restaurante lá, que entrou com uma liminar, porque a prefeitura determinou que a partir de meia-noite tem que fechar. Então, um desses bares, o Pellegrini, entrou com uma liminar. E com essa liminar ele conseguiu funcionar até 2 horas da manhã. E aí o barulho começou de novo. Porque a turma que fica lá no bar bebendo até 2 horas da manhã, quanto mais bebe, mais alto fala. E os vizinhos que estão em cima, embaixo do bar, não dormem. Os do lado não dormem. Os que estão mais afastados não dormem. E aí tem outro problema também, que é o McDonald's. O McDonald's agora vira 24 horas no seu drive-thru. Então os caras entram de carro roncando lá. E aí a garotada também faz ponto ali, porque o drive-thru está funcionando. Então, uma barulheira terrível na rua 13 de maio. Nós, essa semana, tivemos um pouco de descanso. A chuva atrapalhou o programa desses caras que vão para lá para fazer bagunça. Isso fora as brigas, as ameaças de morte, o tráfico de drogas, que é intenso naquela região, na noite. Então, estou aí apelando mais uma vez para as autoridades. A prefeitura esteve lá ontem,
e multou o Pellegrini. Tirou aquelas mesas que o Pellegrini ocupava na calçada. Agora parece que só ficaram duas ou três mesas. E tirou as mesas do anexo, que ele agora aumentou o bar dele, né? Ele está preocupado só com o faturamento dele, não está preocupado com a comunidade, não respeita o bairro, não respeita ninguém. Pellegrini não respeita ninguém. Esse é um restaurante que nós, lá da 13 de Maio, não frequentamos mais o restaurante do Pellegrini. Tá? E fica aqui um pedido para que, em solidariedade aos moradores sofredores da rua 13 de Maio, se você algum dia pensar em frequentar o Pellegrini, não vá. Agora tem um outro bar novo também, que eu nem gravei o nome ainda também, não vá nesse bar também, porque os caras até lixo eles jogam na calçada. Semana que vem eu dou o nome desse bar e maiores dicas. Um grande abraço para vocês, o programa terminou e eu estarei aqui na semana que vem. Forte abraço, até semana que vem. E não esqueça, nossa reprise é domingo, 9 horas da manhã.